Vocês precisam aprender a se comunicar com os animais para vocês irem lá e terem essa experiência própria. Tá? Então, esse para mim é o caminho novo da relação humana com os outros animais não-humanos, seja com seu companheiro, seu doméstico em casa, seja com a espécie selvagem, numa trilha que você faça, na praia que você viu um golfinho, uma baleia, um peixe, uma tartaruga, o que for, uma gaivota. Tá? Com a comunicação intuitiva animal, você pode descobrir o verdadeiro motivo de por que seu animal não humano está com você. Quem ele é de verdade? Quem ele foi em vidas passadas? Vocês já viveram juntos? O que que vocês buscam juntos? Qual que é o propósito dele nessa encarnação? E aí você está ajudando ele, não só como um cachorro ou um gato, mas de um nível muito mais amplo. Você começa a descobrir os desafios dele que ele traz de outras vidas. E esses desafios você tem que ficar muito atento, porque são esses que, se não forem olhados, não forem entendidos com a comunicação intuitiva animal, se você não se comunicar com ele intuitivamente e descobrir isso, eles podem gerar problemas físicos. E aí eu quero ler um poema que tem a ver com isso, para a gente encerrar, que é assim. Prestem atenção aí, pessoal, principalmente quem está num processo de luto, tá bom? Não esteja chorando na minha cova. Sou mil ventos que sopram. Eu sou o brilho de diamante na neve. Eu sou o sol no grão amadurecido. Eu sou a gentil chuva de outono. Quando você acorda no silêncio da manhã, eu sou a rápida onda edificante de pássaros silenciosos em voo em círculos. Eu sou as estrelas que brilham à noite. Não fique perto do meu túmulo e chore. Eu não estou aí. Eu não morri. Autor desconhecido. Os cães, gatos, animais que passaram pela nossa vida e fizeram a passagem não estão mais lá, mas eles estão vivos, como um espírito, como um eu superior, uma consciência espiritual. Vocês podem se comunicar com eles com a técnica correta da comunicação intuitiva animal. Vocês podem saber se vai voltar para vocês. Vocês podem saber tirar qualquer dúvida se ficou algo que vocês poderiam fazer diferente ou não. Ouvir dele e fazer parte dessa despedida, da cura desse luto ou dessa culpa que pode vir. Mas para ter essa cura, a gente precisa ouvir o outro, e para ouvir o outro é a comunicação intuitiva animal. Tudo bem?